Bom dia, pessoal do YouTube. Conta inativa, fundo de garantia, enfim, saiu. Olha, o mês para saque será a partir deste mês que entra. Quem recebe em janeiro e fevereiro poderá sacar agora no dia 10 de março e assim sucessivamente até o mês de julho, tá? Abaixo eu deixei a tela para vocês consultar. Será injetado um valor de 35 bilhões para esse fim e mais de 35 milhões de trabalhadores serão beneficiados. Ó, poderá sacar quem pediu a conta ou foi dispensado por justa causa. E quem foi pegar o valor de até 3 mil reais pode sacar na lotérica mesmo. E para sanar dúvidas, a Caixa Econômica Federal estará aberta quarta, quinta e sexta-feira em horário especial. E na internet a consulta é 24 horas, tá? Abaixo eu deixei o site e o telefone da agência para vocês também consultar. Então, fique de olho para não perder o prazo e não se esqueça de curtir nossa página e se inscrever no nosso canal. Em breve a gente vai falar também sobre o cartão de crédito.